Lider Nasional Kerala Sanana Gushumaun marca prezența iha Tribunal Distrital Oikusi relaciona ho caso ex Richard Dasba. Ah, Lider, Lider național Kerala Sanana Gushumaun marca ne prezența neprezența Tribunal Distrital iha Tribunal Distrital Oikusi ho de acompanha proceso ba caso Topo Honis nebe involve padre Richard Dasbach. A presença San Guzmão, né, fixo, de Kairala Sangusmau, que confirma a data fixa, sai testemunha para a casa de refere. E a Biba, né, diretor Comissão de Justiça na Paz, de de Dili, padre Hermínio Fátima Gonçalves, ne né, no tribunal notifica, também relator investigação para a casa de Topo Ronis, a público. E, momento, o Padre Hermínio Fátima Gonçalves não tem conhecimento, Rússia, arcebispo da Metropolitano Metropolitana de Lille, que lidera a equipa, a investigação que o caso refere, não relatori relatório entregue para a Cairala Sanangusmão, com capacidade de liderança nacional. Mas o relatório não é, para o Tribunal notifica Padre Hermínio Fátima Gonçalves no está a Cairala sai sem sassim para caso Topo Ronis. Loron ohim presensa karela sanan guzmau nian konfirma deit data fixu atu sai testemunya. Sanan guzmau firma katak labele hare ini presensa hanesan atu halo intervensaun ba prosesu judicial mai hatur justisa hololos. Zulgamento Balorong Ohingian, kontinua rona testemunha principal Husi Mama Asrama, composto Husi Emana Insanulo Resin, Hafoin continua ba Padre Herminio Fatima Gonsalves ho Kaira Lasanan Guzmão Rasik, nebe sedak fosai data fixu. Antes ne, Tribunal Rona una testemunha Husi Padre Johannes Subang Koten SVD, inklui Komisaria Direitu Lebarik di Nora Granadero. Ex-Padre Richard Asbach, que é na assistência legal, o advogado José Advogado Eusebio Guterres, Miguel Faria, Pedro Aparicio, no advogado Rua Celuctan. Julgamento Bacasuné, líder José Juiz Coletivo Iudit Pamuncas, Hugo da Cruz Pui, no Evangelino Belo. Ministério Público representa José Matias Soares. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, Ziemen.